Fala galera aqui do canal do Smoking. Vou gravando mais um vídeo aqui pra vocês. Pra começar, nós vamos jogar Passe 99 dias numa floresta. Sobreviva, né? Então, vamos começar entrando aqui no que mulher gostosa, tio. Hein? Busanfanfi. Hein? Vamos entrando aqui, né, tropa? Aqui, né, jogar um pouquinho. Foi carregando. Mano, vocês comentaram muito nos últimos vídeos, sabe? E também no último vídeo lá que eu tava mostrando a member dele no Grogarden, o YouTube bloqueou o vídeo. Foi muito paia, mano. Direitos autorais de quê, mano? Ah, voltamos aqui. Nossa, mulher não, viado. Soca. Certo. Me apaixonei. Enfim, vamos lá pegar árvores. Pelo que nós temos que fazer, né? Mano, eu vi muita gente jogando esse jogo. Ah, mas aquela menina é bonita. Pra que ele levou ela, mano? Ela me chamava de meu amorzinho. Meu corninho. Você é louco? Isso não é um amigo, não. É um prefeito. É tipo isso, tá ligado? Mano, acho que ela pensou isso, mano. Viado do céu. Nu. Enfim, voltando ao assunto. Temos que colocar aqui, né, fogueira, mano. Eu vi muita gente me dando dicas sobre os 99 noites. Esse vídeo não vai ser muito grande, tipo, vai ter uns 5 minutos de duração, sabe? Um vídeo pequeno, porque é um resumo mesmo. Mas fala aí. Você tava com saudade minha, né, do canal aqui? Eu tava. De gravar vídeo pra vocês, né? Tem como não, né, gente? É muita saudade e emoção. Mano, eu juro que se esses vagabundos pegam minhas madeiras que é pra construir a cama, eu vou ficar puto. Vários dos meus amigos me deram dica de construir a cama. Por quê? Porque é fácil, vai contar mais dias. E é tipo isso. Ah, mas Smoking, você tem que passar essa fogueira pro nível 3, não? Pra fogueira, mano. Tá louco, mano. Vai fazer o quê? Vai conseguir mais, né? Coisa. Nossa, mas aquela mulher é gostosa, hein? Mano, é tipo isso que eu tô pensando. Eu tô pedindo ela em namoro, meu pai dela. Só tô imaginando aqui, minha mente parecendo um dorama. Um machado bom. Skincare good good. Mata esse coelho aqui. Vocês falaram que nós tem que pegar pé de coelho. Pra que pé de coelho? Fazer o bagulho. É, fio. O lobo desgraçado, chupangole. É o lambizame, tropa, lambizame. Lambizame, toma lambizame, vagabundo, lambizame. Toma. Ai, filha da puta. Quase me matou aqui, irmão. Meu Deus do céu, viado. Esse lambizame tá perigoso. Ih, não solta o lambizame ali. Você é louco, filho? Vou dar pra minha fogueira. Que eu prometo meus amigos pra me proteger. Mas você é cagão demais, aí, só mesmo. Morrer. Muito massa, filho. Chegou de noite, né? Vamos fazer as coisas necessárias. Oxi. O que a menina tá fazendo? Só da madrugada. Oxi. Tá, né? Ovo ali, mano. Eu vi na capa. O que é aquele bicho pau que aparece ali? Oxi, que pau. Oxi, viu alguma coisa? Mano, o cara morreu, viado. Morreu de fome, será? Sei não, viu? Ou se matou. Na poponhas. Isso é louco, mano. Oxi. Mapa. O que é bicho ali atrás? É o filho de pedir aí, ó. O filho de pedir. Todo torto, todo duro ali, o menino. Deve ficar o jeito do cara tá, né, mano? O cara dorme todo duro. Deve que o cara acorda parecendo que tá com virose. Bagulho. Não fica cara feio da porra. Bicho feio, bicho pau. Cê é louco. Nossa, mano. Essa menina parece o Cocofanta Elefanta. Na minha opinião. A menina Bacon, tá ligado? Só Cocofanta Elefanta.
Sua vaca Saturno e Saturnita. E aí, fi, o bagulho é louco. Não, mano, já pedi pra vocês também deixar o like e se inscrever no canal, né, mano? Pra ativar o sininho pra todas as notificações que vai ajudar demais, mano. Aqui no canal pra postar vídeo novo todos os dias. Tipo, é isso. Nossa, chegamos aqui de novo, né, galera? Eu tinha cortado aquela parte que eu ia pegar o pet coelho, filho. O pet coelho. Oxi. Do nada bugou, filho. Ah, voltou. E ó. Nossa, mano. Eu tinha morrido, mano. Minha net tinha caído. Agora que eu fui perceber, mano. Desculpa aí. Bem, galera, esse foi o vídeo, tá ligado? Muito obrigado pra você que assistiu. Deus abençoe você. E até o próximo vídeo. Beijo. Tchau, tchau.